Pessoal, salve. Bora ver onde é que vai. Onde é que vai? Vai bem? NF. Então vai. Puxou, puxou, puxou. Ah, mano. Calma. Pegou 2B, mano. Volta a B. Puxou meio. Escuro, vai ter meio, vai ter meio. Passo B, passo B, passo B. Avançou meio. Pai, mano, cadê o time, velho? Menos 70. Último tá com o planário. Trabalha um pouco o round, trabalha. Apartamento. Vendendo bomba. Sabe quantos bomba? Pelo menos um. Acertei, velho. Acabou o mouse. Eita. Flashbang out. Tá pro rato. Vem A, vem A. Vem A? Vem A, vem A, vem A. Pode entrar. Deve estar escuro, escuro. Vai dar ruim, velho. Calma, calma, calma. Ai, vi. Mordido. Do
queria pegar a AK porque ia fazer barulho. Bangar, vou bangar. Banguei lá, mas... Mais um no Xuxa, velho. Só vem, sem parar. Para que eu vou bangar. Aqui, só vem, sem parar. Nossa. Já tô dentro do bomb já. Garante o plant, garante o plant. Ah, C4 foi pra lá, mano. Tem dois NIP, dois NIP. Biblioteca. Ah, velho, que time, mano. Biblioteca ainda. Valeu, valeu, bom eco. Que raiva. Bom eco, mano. Tem um meio de smoke, você tem passo, smoke, você tem passo. Smoke. Throw in smoke. Ponte. Throw in fire. Já tem. Banana, banana. Alpei no chão, alpei no chão. Domina A, domina A, domina A. Boa. Activating the bomb. Olha o meio aí, roxo, por favor. Valeu. Vai, 10-3 do... mesmo, vai. Um CT. Fica vivo, fica vivo. Tem um CT, pode estar caixão. Tem um dentro. Dois caixão, velho. 2B, 2B. Não me tá cagando. Deixa ele vir.
velho. Boa. Chamei aí. Ihu! Só vai, só vai. Não morre. Toma gás, toma gás. Tem quem, mas tomou. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Grenade, throwing fire. Pô, se quatro meio. Posso B, passo B o outro. Voltou pra caverna. Incendiary out. Tchau, tchau. Recua, recua. Moço mesmo. C4, C4 comigo. Meu Deus, que susto. Podia estar pra caverna, velho. Caverna, caverna, caverna. E na bandana aí. West. Eu vou fazer mole. Beleza. Tem um cara que tem aqui. Árvore, árvore. Na árvore, na árvore. Acho que vai ser A, né? Tem quatro nossa. Tem um na banana, Laura. Tava. Tá no e-mail, fica. Throwing smoke! Legal. Já tô. Oxe, como? Acho que eles vão nipar, velho. Entrando A. Tapete, laranja. Acabou a bala, dedo bom vem tapete. Valeu, valeu, valeu. Pô. Volta, pão. Dá pé aqui, pão. Não avança, não avança. É, acho que é pra lá, né? C4, C4. C4 tá onde? É, nip. Tá um tiro em roxo ou azul? Tem dois aqui no alto. Fire.
C4, C4 minha. Meio, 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 meio. Tem um dentro do bombe A já, cuidado. Boa, time, é isso, velho. Peguei rápido. Aí, aí, eu não. O amarelo viu ele. Boa, time. É isso, velho. Valeu, galera. Será que veio o ouro 4?